porque eu gosto de trabalhar com os melhores e certamente a experiência que o Fernando está a viver neste momento é aquela que eu quero também vivenciar, que é jogar ao mais alto nível no futebol português. E isso para mim só me dá mais vantagens, porque é com as experiências dele que eu vou evoluir. É uma relação saudável, eu já conheço o Fernando há alguns anos e é como lhe disse, eu tento retirar aquilo que ele tem de bom para também poder evoluir e ele certamente que fará o mesmo comigo e é uma relação, como com todos os outros colegas, é uma relação saudável e de amizade.